Jaya Yogeshwara Gurudeya Nivasi. Ai, meu amor, caindo desse. Olá, eu sou Cuca Roseta, sou fadista e pratico yoga já há 6 anos com a Isa Gitana e por isso nós resolvemos fazer este evento hoje, neste dia tão especial. Meu nome é Isa Gitana, tenho ensinado yoga agora já vai fazer quase 20 anos e hoje fizemos história eu e a Cuca. Era um sonho meu cantar com a Cuca, uma aluna muito querida. Foi assim um momento muito especial para mim, que eu vou guardar para sempre no meu coração. E neste lugar idílico, neste anfiteatro lindíssimo, com esta vista e esta energia magnífica que é aqui a Casa da Guia. A Casa da Guia é um espaço lindo, lindo, é um portal mágico. Quando se entra aqui, toda esta fusão com o mar, a linha do horizonte, é incrível no sentido em que nos proporciona um pouco de tudo. Podemos ir tomar um café, um bom almoço, temos toda uma gama de serviços. Já estou há uma semana a ensinar no Guia Lounge e convido-vos a todos para virem de manhã, ótimo para começar o dia, às segundas, quartas e sextas, das 9h30 às 11h. Estou lá para vos acompanhar. Também há alguns fins de semana vamos fazer workshops, eventos especiais que vamos sempre anunciando. Estou à vossa espera, de coração aberto. É um prazer muito grande estar aqui e hoje fizemos história. Foi um dia muito feliz.